Congela! Congela essa cara! A dica de hoje pode fazer você economizar milhares de reais em Botox que você nunca mais vai precisar. Pode fazer um ai que festa? Menos, né? Menos. Pode ser ai que festa. Ai que festa. Isso. Olá, meninos e meninas! Sejam muito bem-vindos ao Me Poupe, canal mais rico do universo e menos botocado também! A doutora Magda Zorzella é fonoaudióloga, só que ela se especializou num negócio que eu nem sabia que existia, que é a fonoaudiologia estética. Explique para as pessoas, Magda, o que isso significa? A fonoaudiologia estética é uma área que eu criei há 20 anos e que tem por objetivo suavizar rugas e rejuvenescer uma face que já está envelhecendo. E sabe o que eu acho o máximo? Eu vi vídeos da Magda de 10 anos atrás e de fato o bagulho funciona porque ela tá com a mesma cara. Olha como ela é. E aí eu pensei, estamos começando hoje aqui nesse canal, Magda, a Semana da Beleza. Uhum. Qual que é a intenção? É dar dicas para as mepoupeiras e mepoupeiros, porque não é só mulher não. Os homens são vaidosos, super vaidosos, e as pessoas gastam muito dinheiro para dar um jeito depois naquilo que elas poderiam ter prevenido. Este é o primeiro episódio, vão ter 3 vídeos essa semana. Então o primeiro deles eu trouxe a Magda, que é algo inovador. Vou te falar uma coisa, cada sessão de Botox custa em média R$2.000. A doutora Magda não pode chegar aqui e explicar exatamente como funciona, mas assim, o que existe por trás da técnica? É exercício? É musculação facial? Não é musculação facial, porque assim, a gente acredita que a ruga, ela seja decorrente das caras e bocas que fazemos durante toda a nossa vida. Se somos muito expressivos e fazemos careta pra tudo durante uma conversa, durante nossa vida, vamos ter as rugas marcadas. E serão as rugas das caretas que você mais fizer. Young Bella. Então, se eu fizer uma ginástica no rosto, eu vou aumentar as rugas do paciente. Acho que minha cara que eu mais fiz durante a vida foi a cara de dúvida, assim, ó. A técnica da doutora Magda é relaxar. O que ela pode mostrar aqui pra gente são hábitos que a gente tem no dia a dia que acabam estimulando rugas que não precisariam ser estimuladas se nós soubéssemos fazer esses hábitos simples do jeito ideal. Aqui, do que você viu fazendo, o que eu mais faço de errado na hora que eu falo, muita por exemplo? Muita coisa aqui na boca. Muita. Nada de bico pra tirar foto no Instagram, tá bom? Selfie. Então eu vou fazer a selfie. Tá errado. Olha pra mim. Você quer fazer uma selfie sem ficar enrugada depois? Se inscreve no canal agora, senão a doutora Magda não vai contar essa dica pra você. Isso mesmo. Se inscreveu no canal? How do I delete all of those old topless pictures off the internet? I don't want anymore. Qual que é essa técnica? A técnica é levantar a língua pra não ficar com a papada. Ao invés de eu fazer, né? Eu vou fazer. Aí, ó que linda. Vai, congela assim, tá bom? Use all motor functions. Toma água pra eu ver. É, mano. Agora engole. Isso. Isso não é fino, tá? Desculpa. Primeiro que você fez assim pra pegar o copo. Já não é fino. Fino é alongar a boca pra pegar o copo, então. É engolir sem contar pra ninguém que tá engolindo. Calma. Não existe a careta da deglutição. Existe choro, alegria, tristeza, mas não existe a expressão da deglutição. Não pode fazer careta pra deglutir. Ó, agora automático, hein? Ai, ficou linda. Gostei. Aí. Que mais? Aqui, ó, você sabe que eu sou uma pessoa com muitas expressões, feliz, tá? É só não sorrir com os olhos, tá? Ah. Você abre bem os olhos. Abro. Abre bem os olhos e sorri com a boca. Aqui embaixo. Aí. Nossa, muita elegância, meu Deus. É elegância. Nossa, você pode em qualquer salão tomar assim a sopa. Olha que linda! Gostei! Você aprende fácil. Obrigada. Nada. That was amazing. Mastigar, deglutição. A gente faz isso todos os dias, eu pelo menos a cada 2 horas. Uhum. Qual é o maior erro?
mastigando só desse lado e usando a boca pra mastigar. Nani? É lógico que você usa a boca pra mastigar. Só que os dentes, cada dente tem sua função, tá? Então os dentes da frente, eles só cortam. Os primeiros pré-molares, eles dão uma degradada no alimento. Mas quem mastiga mesmo são os molares lá no fundo. Então você tá comendo aqui, pequenininho, e os dentes lá de trás nem conhece a cor do... Ai, agora você veio pra cá. Melhorou e botou bem aqui pra trás. A mastigação certa, ela é bilateral alternada. Cada garfada eu ponho de um lado ou na mesma mastigada eu transfiro de um lado pro outro? Na terapia, eu vou ensinar meu paciente a uma garfada inteira de um lado, até aprender bem, a outra garfada inteira do outro. Quando ele tiver pra ter alta, eu peço pra ele começar de um lado, terminar do outro. E começar, do outro, terminar do um. Porque senão você pega o alimento muito rígido de um lado e depois ele fica muito macio do outro. Você come e fica desbalanceado. Exatamente. Eu sou muito esperta. Muito bem! Ai, professora! Próximo. Cigarro. A gente já fez vídeo aqui pra mostrar quantas pessoas gastam com cigarro. Então tenho mais um motivo pra você não fumar mais. Rugas. Quem fuma, fuma sempre igual. É um hábito. Então a pessoa vai... E depois, o que que acontece? Olha lá, olha a ruga que faz. Então os fumantes são um grupo com muita facilidade para ter ruga. Fora que você fuma um, dois, três, não. O fumante fuma um maço inteiro às vezes. E fica repetindo essa contração o tempo todo. Depois quem fuma tem a pele mais amarelada, desoxigena o rosto, né, a pele do rosto. E além de tudo, um cigarro retira do organismo da pessoa 25 miligramas de vitamina C, que é mega importante para combater o envelhecimento, né, os radicais livres. Então, se você fuma um maço, você tira milhões de vitamina C, que você come assim, com abacaxi, limão, laranja, parada. E olha, detalhe importante, a doutora Magda não está fazendo um merchan, não me pagou absolutamente nada, não me ofereceu nem uma sessãozinha. Acho que foi só uma chorada. Mas isso. É verdade, eu trouxe porque é diferente, é bom que as pessoas conheçam. Quer testar, vai lá, conversa com ela, o telefone dela tá aqui embaixo, tem site também, tem, né? Site, que eu vou deixar aqui embaixo. Instagram. Porque ela foi super bacana de vir da casa dela até aqui pra dar essa entrevista pra você. No dia seguinte que eu cheguei da viagem. Olha que beleza. Cansado. E tudo mais. E agora você já aprendeu algumas técnicas, já começa a aplicar tudo isso no seu dia a dia, porque a economia é imensa. Esta semana vão ter outros dois vídeos, se inscreve no canal, todos os vídeos trazendo conceitos importantes para que você fique mais bonita, mais bonito e mais rico nessa encarnação, porque além de ser belo, é bom ser rico. E ainda tem aquele mito de que o dinheiro deixa a pessoa mais bonita. Você não precisa ter dinheiro para ficar mais jovem. Você pode fazer exercícios, economizar muito e ficar mais jovem também sem gastar uma fortuna. Isso mesmo. Ai, que bonitinho. Tchau. Até o próximo Me Poupe. Beijo. Tá proibido? Como que você fez isso? Nada de bico assim. Isso vai dar muita ruga em você. Nossa.